Beleza? Bom dia, meu nome é Wilson da Silva. Nesse momento estamos aqui na rua Hajime Fujimoto, antiga cooperativa aqui, onde o pessoal está fazendo um trabalho de galeria aqui, viu, gente? E também lembrando que essa via que vocês estão vendo aí também receberá asfalto muito em breve. Parabéns à administração pelo excelente trabalho que está sendo realizado aqui em Pereira Barreto. Wilson da Silva acompanhando de perto o trabalho da administração. Em apenas 3 anos e 6 meses, são mais de 127 obras no trabalho da administração. É isso Não aí. permita que ninguém limite seu horizonte ou diminua o seu valor. Ninguém pode roubar teus sonhos, atrapalhar teu sorriso, estreitar teu caminho, nem te impedir de avançar. Não permita que o barulho ao teu redor seja mais alto do que o som do bem do teu coração. Os outros só acham, mas você e o destino têm certeza de quem você é, e isso já basta. Conserve o bem que você tem, esqueça o que te dói, perdoa quem te feriu e desfrute dos que te amam. Uma pessoa feliz, ela não tem tudo de melhor, ela torna tudo que ela tem melhor. Que nunca te falte um sonho para lutar, um projeto para realizar, um lugar para onde você ir e gente para você amar. Se posicione, a vida adora isso. Dê o seu melhor